pergunta a Luna faz. Por que a luz acende? Cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente? Será que existe duende? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz. Esse é o show da Luna. Luna, Luna. Afunda ou flutua? Legal, perto do mar. Esse aí não é um mar, Júpiter. É um lago. Espera, Cláudia. Pai, me passa uma laranja, por favor. Aquela bem grandona, tá? É pra já, ó. Mãe, passa a cenoura. Eu quero laranja e cenoura também. Minha laranja! Ela vai afundar. Pegou a laranja? Não. Vou jogar uma uva pra salvar sua laranja. Salva a laranja da Luna. Obrigada, Júpiter. Cadê minha uva? Ela afundou, Júpiter. Puxa. Mas eu tenho outras. Não, senhor. Luna, temos outras laranjas lá na cesta. Eu descasco uma bem gostosa pra você. Vem, vamos voltar. Também quero laranja, pai. Bem gostosa. Por quê? A minha laranja não afundou e a uva do Júpiter afundou. Como pode uma coisa tão grande boiar e outra tão pequenininha afundar? Luna! Temos que descobrir uma coisa. Sabe a minha laranja? A que caiu dentro do lago? É! Vocês lembram que ela não afundou? Será que minha uva virou um peixinho? Mais fácil ela ter virado comida de peixe. mas uma coisa é certeza. A sua uva afundou e a minha laranja flutuou. Interessante. Já sei! Nossa, que pesada. Aqui, a uva. Como eu imaginava, a uva é bem mais leve que a laranja. Mas se ela é mais leve que a laranja, ela tinha que boiar. E a laranja, que é mais pesada, tinha que afundar. Mas é a uva que afunda e a laranja que boia. Uma uvinha e uma laranjona. Uma flutua, outra afunda. Como pode isso? Eu tenho que descobrir. O que é que tá acontecendo aqui? Eu quero saber por que o gato mia. Verde por fora, vermelha por dentro é a melancia. Eu quero saber, não quero. Fazer um experimento e descobrir o que flutua e o que afunda. Vou pegar a piscina. Piscina? O experimento vai funcionar assim. Tava pesada. Ufa! Para descobrir que fruta flutua e que fruta afunda, nós vamos jogar elas aqui. Isso é muito legal! Qual fruta a gente vai jogar primeiro na piscina? Primeiro, a uva. Pode jogar. A uva já afundou. Nossa, que rápido. Igual lá no parque. Pode jogar? Pode jogar. Tá boiando, tá boiando. É mesmo. Igual lá no parque. Agora a melancia. Aposto que essa vai afundar muito afundado. Será? Vai sim, porque é redonda e grande. E é verde também. Ela não tá afundando. Será que ela precisa de mais água pra afundar? Pronto, agora tá bem cheia. Não afundou. Ela boia! A melancia
baleia não afunda. Que incrível! Aposto que minha maçã vai afundar. Ela afunda dentro da minha barriga. Ei, por que só a uva afundou? Afundou, afundou, afundou. A castanha afunda. A uva afunda. A maçã, a melancia e a laranja flutuam. Muito interessante. Já sei. Frutas pequenas afundam e as grandes boiam. Será? Vamos perguntar pra laranja ou pra melancia. Mas elas não falam. Eu sei como a gente vai desvendar esse mistério. A gente vai fazer de conta que era fruta e flutuar na piscina junto com a maçã. E aí, frutinhas? Minha maçã. Ah, eu gosto tanto de você. Oi, eu sou a Luna. Esse aí te abraçando é o Júpiter. E essa uvinha aqui é o Cláudio. Cláudio, o Cláudio tá afundando. É melhor o seu amigo Uva ficar com você. Senão ele vai afundar. Você sabe como são as uvas, afundam rápido. Obrigado. Olha, eu sou uma uva. Dona Maçã, por que as uvas afundam e a gente flutua? Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Do, do. Agora sim. Acho que minha maçã vai cantar. Opa! Melhor não. O que flutua, o que afunda? Agora eu vou explicar. E pra não ficar boiando, é melhor me acompanhar. Flutua ou afunda? Afunda ou flutua? Um dos dois sempre será um objeto pra afundar ou flutuar. Esqueça seu tamanho e peso. Embora pareça estranho, nada disso vai importar. O que importa é a densidade. E o que conta é a densidade. Se o objeto for mais denso que a água, não se iluda, ele afunda. E se for menos denso que a água, entua, ele flutua. Flutua ou afunda? Afunda ou flutua? Um dos dois sempre será. Então a laranja, a maçã e a melancia flutuam porque elas têm menos densidade? Mas o que é a densidade? Vocês sabem por que laranjas, maçãs e melancias nunca afundam? Não! Por quê? Porque nós temos bastante ar dentro da gente. Ar! Ar? Ar! É! É o ar que nos faz flutuar. Já a uva e a castanha, como podem flutuar? Tudo nelas é tão denso que não tem espaço nem pro ar. Ah, então uvas sempre afundam? Ah, isso não é justo. Agora eu entendi. Flutuar ou afundar depende da densidade. Nada a ver com peso ou tamanho. E nem cor. Nem sabor. Ah, tudo bem aí, Cláudio? Vamos fazer um show. E eu vou pedir pro papai fazer um doce muito especial que você vai adorar, Júpiter. É de maçã? Uma maçã do amor pra você, Alice. Obrigada, Luna. Adoro maçã do amor. E uma pra você, Tom. Obrigado, Júpiter. E pra você também, Igor. Valeu, Júpiter. Parece bem gostoso. Tá uma delícia. Olá, pessoal! Eu sou a Maçã Luna e vou explicar pra vocês por que tem coisas que flutuam na água e outras que afundam. O submarino afunda. O que flutua, o que afunda? Agora eu vou explicar. E para não ficar boiando, é melhor me acompanhar. Flutua ou afunda? Afunda ou flutua? Um dos dois sempre será.
objeto pra afundar ou flutuar. Esqueça seu tamanho e peso, embora pareça estranho, nada disso vai importar. O que importa é a densidade, e o que conta é a densidade. Se o objeto for mais denso que a água, não se iluda, ele afunda. E se for menos denso que a água, entua, ele flutua. Flutua ou afunda? Afunda ou flutua? Um dos dois sempre será. Parabéns, Mago Luna! Agora a Luna tá parecendo um tomate. Tomate Luna. Eu não consigo... Para de rir. Alice riu tanto que ficou com soluço. Por que a gente soluça? O que é um soluço? Quanto tempo uma pessoa pode soluçar? Minutos? Horas? Ai, são tantas perguntas!